Olá, pessoal, tudo bem? Neo Neves mais uma vez. Sabadão. agora, saque aí na Conecta, né? É o dia de comer pastel, feijoada, de noite comer pizza, precisa de um dinheirinho aí para passear com a família, né? Então, vejo, tô aqui na minha carteira da MetaMask na rede Polygon e vejo que aqui o Tether, o USD, tá zerado. Não tenho nada. Então vou fazer um saque e vocês vão ver. O SDT vindo para cá. Um negócio seguro dentro da sua carteira MetaMask. Uma carteira descentralizada. Se você não sabe o que é isso, pesquisa. Vai no YouTube e pergunta lá o que é uma carteira descentralizada, o que é Web3, o que é blockchain. Você não pode ficar fora disso. Aqui é o único lugar que seu dinheiro tem segurança. Seu dinheiro não tem segurança em banco, não tem segurança em corretora. Aqui não, aqui é o dinheiro na sua mão. Na rede mundial de computadores que controla a blockchain. Só você tem acesso através das 12 palavras chave né, secretas e através da sua chave privada. Então, um negócio fantástico. E aqui você ganha de 10 a 15% ao mês e ajudando outras pessoas a também ganhar dinheiro. Que esse é o ponto principal, fundamental, é ajudar as pessoas a ganhar dinheiro. Aí você tem uma participação também. Então vou entrar aqui na conecta, está aqui a minha conta, né? Aqui eu tenho 114 dólares aqui fazendo arbitragem e vou agora sacar aqui os meus ganhos de rede, os ganhos que eu tenho sobre as pessoas que eu estou ajudando a ganhar dinheiro também. Veja aqui em cima, faltam sete dias para a nova interface com mais recursos, com mais negócios, o que já era muito bom, que já é muito bom. Vai ficar melhor ainda, então vamos lá. Deixa eu fazer rápido esse vídeo. Vou clicar aqui em rede está aqui: meus referrals, quer dizer, meus indicados. Tem 25 indicados. Rendimento para mim sacar: ó, 140 dólares, 94. Então voltar aqui, fazendo clicando em white balance. Você que está vendo esse vídeo pela primeira vez. Eu estou fazendo um vídeo desse por dia sacando os meus ganhos Ou seja todos os dias tô sacando aí mais de 100 dólares clicar em confirmar mas você pode sacar o valor que você quiser o valor que você tiver um dólar 10 dólares o dia que você quiser não tem mínimo não tem máximo não tem horas porque aqui é a sua carteira descentralizada sua carteira própria sua que não tem ninguém que manda no seu dinheiro não aqui é que o dinheiro na sua mão então aqui Confirmar o pedido de saque. A transação aqui foi concluída. Vou aqui atualizar a página nos três pontinhos Recarregar tá tirando essa cento SD coin, tirando esse 140 USD coin da piscina, passando para cá para me mandar para minha conta MetaMask. Venho aqui na moedinha está aqui 138 USD coin. Teve uma taxinha. Agora eu vou enviar para minha MetaMask está em USD Coin, porque meus indicados ganham em USD Coin, então o meu bônus também é um USD Coin. Então agora eu vou transformar em USDT para enviar para MetaMask. Então venho aqui em swapbook Book e aqui eu vou colocar o USD Coin para USDT. É simples aqui, você coloca da forma que é necessário colocar, ó. Não tá em USD Coin, coloquei USD Coin para USDT. Qual o valor? 139 deu líquido, né? 139. Opa, 138. Deixa eu conferir aqui na moedinha a ah, 138. Tá, então coloquei 138. clicar em confirmar swap aqui. Um descritivo: 138 SD coin para 138 USDT. Confirmar. E amanhã tem mais. Isso aqui é o saque de hoje, do domingo, do, do sábado, né? Amanhã domingo já tem mais dinheiro para sacar de novo. Avançar, aprovar, pagando 0,0014 de Pou. para polígono, né? Toda transação tem uma taxa. Abaixo desse vídeo tem explicação do plano de marketing tudo como funciona. O vídeo passo a passo de como você se cadastrar, tudo dentro da sua carteira MetaMask. E se você tiver dúvida, tiver alguma dificuldade, é só me chamar, a gente compartilha a tela e eu te auxilio. Tem live gravada, lives terça, quinta e sábado. Você pode assistir ao vivo, tirar suas dúvidas, confirmar. É o que eu digo: as lives têm em torno de uma hora e meia, mais ou menos, cada uma. Tem gente que fala: nossa, a live é muito longa, não tem uma hora e meia para assistir. Se você não tiver uma hora e meia para assistir uma live, você vai ter que arrumar 40 horas por semana para estar tá trabalhando para os outros, vendendo o seu tempo. Então é questão de opção, é questão de foco, onde você quer chegar. Ou você aprende a trabalhar para você, ou você trabalha para alguém e vende seu tempo para ela. Então, está aqui: foi aberto um pedido de troca, né, um swap. De 138 USD coin para 138 USDT, tá isso? Acontece dentro da blockchain ali na Polygon. Fazendo essa troca, já vai para minha carteira da Metamax. Vou aqui atualizar a página. Recarregar, gostou do, do, do vídeo? Quer também ganhar dinheiro? Fala comigo, me chama no WhatsApp, vou te passar material para você ir estudando sem compromisso. Você vai estudando, tudo no seu tempo. Quando você tiver entendido, você começa a participar do negócio. Vou clicar aqui na moedinha. O SD Coin já não tem mais, ó. E já foi pro Tether. Então vamos conferir na conta da Metamask. Tá dentro da, da minha carteira. Então tá aqui, ó. Tether zero ó. Já mudou para 138. 138 SDT. Por um sabadão, tá bom, né? Mas isso não para por aí, amanhã tem mais. E isso está aumentando gradativamente, exponencialmente, dia a dia. Logo, quero estar sacando aí mil dólares por dia. Primeira meta, o né? primeiro desafio era ganhar 100 por dia. Sim, já estou ganhando e já passando um pouquinho. Logo, logo, chega nos 200 e vai para os mil. E qual a diferença entre eu conseguir e você conseguir também? A única diferença é que eu já comecei. Né? Já comecei e estou levando isso de forma profissional. Se você levar esse negócio de forma profissional, esse negócio pode enriquecer você. Basta trabalhar com seriedade, né? é, ser honesto com seus convidados e o negócio vai acontecendo. Tá bom? Tendo dúvidas, me chama. Sou Daniel Neves. Nos encontramos no próximo vídeo.